Nós estamos começando o programa Verdade e Vida, um programa tão precioso, programa da Igreja Presbiteriana do Brasil, preparado com muito carinho para abençoar sua vida e a sua família. Todo sábado nós estamos aqui neste horário compartilhando com você a preciosa Palavra de Deus. No programa de hoje, vamos tratar sobre Jesus, o bom pastor. É uma mensagem para o seu coração. E vamos basear esta mensagem em João capítulo 10, versículo 11. Vamos ouvir a leitura deste texto. Eu sou o bom pastor. O bom pastor dá vida pelas ovelhas. Eu quero tratar então com você no programa de hoje sobre este tema tão empolgante, tão fascinante, que é Jesus Cristo, o bom pastor. Temos visto hoje tantos obreiros fraudulentos, tantas pessoas explorar as pessoas em nome de Deus, o comércio da fé, a exploração religiosa, tantas igrejas se transformando em verdadeiras empresas, tantos líderes religiosos se enriquecendo, usando de expedientes nada republicanos, nada bíblicos, para enganar as pessoas, e as ovelhas estão sendo dispersas, outras estão sendo exploradas, outras estão sendo machucadas e feridas, tanta gente doente nesse mercado religioso. Pois bem, nesse universo tão sombrio, eu quero trazer para você uma palavra da parte de Deus, de esperança para o seu coração. Jesus Cristo, o bom pastor, o bom pastor. A Bíblia nos apresenta Jesus de três maneiras. Lá no Salmo 22, Jesus é apresentado como aquele que morre pelo seu povo. Ele é o bom pastor que deu a sua vida pelas suas ovelhas. No Salmo 23, Jesus nos é apresentado como aquele que vive para as suas ovelhas, para cuidar delas, para conduzi-las, para trazer segurança, para dar consolo, para dar vitória, para trazer companhia até a sua chegada na glória. Mas no Salmo 24, Jesus nos é apresentado como o Rei glorioso, aquele que vai voltar em glória, em majestade e poder. É curioso que esses três salmos, 22, 23 e 24, são claramente representados no Novo Testamento. Primeiro, João 10, 11, Jesus é o bom pastor que dá vida pelas ovelhas. Segundo, Hebreus 13, 20, Jesus nos é apresentado como o grande pastor das ovelhas, aquele que vive para as ovelhas. Finalmente, 1 Pedro 5, 4, Jesus nos é apresentado como o supremo pastor que voltará para galardoar as suas ovelhas. Então, Jesus é o bom pastor, Jesus é o grande pastor, Jesus é o supremo pastor. Como bom pastor, ele deu a sua vida. Como grande pastor, ele vive para cuidar das suas ovelhas. E como supremo pastor, ele voltará para as suas ovelhas. Hoje eu gostaria de me dedicar um pouco mais no texto de João 10, 11. Jesus se apresenta assim: eu sou o bom pastor. E ele está colocando isso dentro de um cenário onde os fariseus, os escribas, os religiosos da época exploravam as pessoas, eram hipócritas, faziam longas orações, até mesmo em praça pública, para todo mundo ver, mas nos bastidores exploravam os órfãos e as viúvas. A religiosidade era apenas de a fachada, era apenas uma cortina de fumaça, de uma piedade inexistente. E é nesse cenário onde os maus pastores que exploravam as ovelhas,
que tiravam a lã das ovelhas, que comiam a carne das ovelhas, que feriam as ovelhas, é que Jesus se apresenta como o bom pastor. Não um pastor qualquer, mas o bom pastor. E qual é a grande marca do bom pastor? Jesus responde: eu sou o bom pastor dá vida pelas suas ovelhas. O mercenário, que não é pastor, quando vê a ovelha sendo atacada, ele foge. Ele usa a ovelha. A ovelha é apenas uma fonte para receber o seu salário. Mas ele não tem cuidado com as ovelhas. Ele não é o dono das ovelhas. Ele não ama as ovelhas. Por isso ele foge. Mas Jesus é o bom pastor porque, sendo ele Deus, ele se fez carne. Ele veio até nós. Ele se colocou no nosso lugar. Ele sofreu a penalidade que nós devíamos sofrer. Ele morreu pelos nossos pecados. Ele ressuscitou para nossa justificação. Ele se identificou conosco. Ele amou-nos com amor eterno. Ele a si mesmo se deu por nós. Ele se entregou por amor de nós. Porque ele nos ama. Ele nos vê como ovelhas. A ovelha é um animal frágil, indefeso, míope, teimoso, que não sabe cuidar de si mesmo. Então Jesus veio cuidar de nós. Ele veio para nos tomar nos braços. Ele veio para dar sua vida por nós. Ele veio para morrer pelos nossos pecados. Ele veio para nos dar a vida eterna. E agora eu quero fazer uma pergunta a você. Você já é ovelha de Jesus? Ou você está querendo guiar a sua própria vida? Ou você está se colocando debaixo do jugo dos falsos pastores? Ou você está hoje perdido, sem rumo, nos atalhos da vida, buscando uma direção para a sua história, um sentido para o seu viver? Ou você já caiu num abismo e não sabe se levantar? Ou você já foi atacado pelas bestas feras que vêm para devorar você, os lobos perigosos, com os dentes afiados, para destruir você? Não há segurança para a sua vida a não ser nos braços do bom pastor. Ele, Jesus, veio e deu a sua vida por você. Ele protege você, ele guarda você. Ele segura você firme nas suas mãos. Ele diz: as minhas ovelhas ouvem a minha voz e me seguem. Eu dou a elas a vida eterna e elas jamais perecerão. Ninguém as arrebatará das minhas mãos. Quando você está com Jesus, você tem plena segurança nele. Você já é ovelha de Jesus? Você já confia nele como seu pastor? Você já tem desfrutado da sua paz, das águas tranquilas, do refrigério para a sua alma? Você tem caminhado nas veredas da justiça? Você tem encontrado consolo para o seu coração quando você atravessa os vales sombrios da sombra da morte? Você tem tido vitórias na sua vida espiritual? Você tem caminhado, ladeado por bondade e misericórdia os dias da sua vida? Se você hoje está aflito, talvez desigrejado, como ovelha longe do rebanho, volte para Jesus. Venha para o rebanho de Cristo. Procure uma igreja verdadeira que prega a palavra de Deus com fidelidade, para você congregar com outras ovelhas, para ficar debaixo do cajado do divino pastor, do bom pastor, do grande pastor, do supremo pastor, que é o Senhor Jesus Cristo. Eu quero orar com você. Eu quero orar por você. Talvez você está tão ferido, com tantas decepções. Talvez você está sem rumo na caminhada. Talvez você saiu da igreja, está desigrejado. Eu quero encorajar você. Venha para o Senhor. Venha para a igreja dele. Venha congregar com outros irmãos na fé. E Deus vai certamente cuidar da sua jornada. Deus, eu quero te agradecer o privilégio de estar aqui compartilhando esta palavra. E eu te peço que tu apliques esta palavra ao coração daqueles que nos assistem. Assim oramos, em nome de Jesus. Amém.
A Igreja Presbiteriana do Brasil é fruto de uma ação missionária da Igreja Norte-Americana que enviou o jovem pastor Ashbel Green Simonton ao nosso país em 1859, com o profundo desejo no coração de apresentar o Evangelho da Graça de Jesus aos brasileiros. Ao longo desses 160 anos de história, o ideal missionário tem se tornado realidade. E a partir do seu compromisso com a integridade bíblica em uma perspectiva teológica reformada e com o propósito de fazer a diferença na sociedade, a IPB tem sido um instrumento usado por Deus para alcançar e transformar a vida de milhares de pessoas no Brasil e no mundo. A Igreja Presbiteriana em cada cidade, com suas escolas, hospitais, projetos sociais e missionários, cumpre a sua missão visando a glória de Deus. Igreja Presbiteriana, há 160 anos, evangelizando o Brasil. Pastor Rodrigo, mais uma vez, amado. Olá, Reverendo Hernandes. Que segurança, que alegria e alento ao nosso coração saber que, de fato, Jesus é o bom pastor, o grande pastor e o supremo pastor. Isso, de fato, mostra a importância dele, né, na nossa história, como que ele pode nos levar para um relacionamento real com Deus, Criador de todas as coisas. É verdade. E, dessa maneira, abençoar e direcionar a nossa vida. É verdade. E você que tem sido abençoado pelo programa Verdade e Vida, o programa da Igreja Presbiteriana do Brasil, eu quero convidar você a conhecer um pouquinho mais da nossa igreja. Você pode fazer isso acessando as nossas mídias sociais, encontrando a Igreja Presbiteriana em seus perfis oficiais, lá no Instagram, no Facebook, no Twitter, também nos nossos canais no YouTube, o canal do Verdade e Vida e também o IPB TV. Eu tenho certeza que você vai conhecer um pouquinho mais daquilo que nós cremos, daquilo que nós temos feito e de que maneira você pode se aproximar da nossa igreja, conhecer um pouquinho mais a respeito dela e ser abençoado também por aquilo que as igrejas presbiterianas têm feito ao redor de todo o Brasil e fora também do nosso país. É uma bênção, né, Reverendo Hernandes, a gente poder saber que hoje nós temos os meios de comunicação, a tecnologia a nosso favor, para fazer com que as pessoas compreendam, conheçam o Evangelho de Jesus, o Evangelho da Graça, de tal maneira que traga sentido e significado para a sua vida. Cai a chuva sobre o mau e o bom. Nasce o sol e nem faz distinção. Assim é a graça do eterno Deus, derramada sobre os filhos seus. E só alguns se lembram.